Vamos a ver. Vamos a ver, vamos a ver. Barbosa? Ai, o Barbosa. É nova aquisição. É nova aquisição da Tony. É o único membro feminino que a Tuna pode ter. É mãe. Permitida. Não, meu. Dá-lhes de comer, olha. Eu permito, eu permito. Que durante esta semana foi muito bom. Thank you.
Malaysia. Não, tá, já está. Está muito bom.
quanto na hora? Aguenta cavalos ou mais. Fora os duros que empurram. Boa ideia, sim senhor. Tem que fazer um selfie. Tá bem. Sempre em grande, caracho. Sempre em grande. É mais seco. É sim. Mas onde é que estão os calores? Oh, fugiram! Está tudo bem? Está à espera desta malta que... A ver se começa a andar, senão nunca mais bom. E vai trabalhar até às tantas, até lá acima? Até às 8. Nós é até às 8. Depois vêm os outros até... E a Câmara paga-lhe o excedente? Paga, é preciso dedicação e paciência, não é? Paga, mas não é o justo valor que nos haviam de pagar. Pois. Já não é mau. Thank you.
informática web, é isso mesmo. Isto já me perdeste. Meninas, desculpem-me lá, isto é o curso de... Ciências Biomédicas. Mas vocês não passaram de ano. Não tinham ganho ano passado. Não, estamos em quinto. Thank you.
you, and we don't say about that word. You. Wait, wait, say. Oh. Yeah, filming. Aí smile. Smile. Okay. Covilhã. Olha, o Beitos, tens um isqueiro? Tens um isqueiro. Tem sim, senhora. Para vir embora, se quer tem. Ainda vão demorar, casca. Já estava farto disso, aos olhos, o João Pedro já me tinha de ir embora. Onde é que vem o primeiro?
Yeah.
pá, não gosto. Está no YouTube. YouTube. Começamos pelos
Peitos, peitos. De que curso? Diga. Você é pai, tio, por aí fora? Sou pai, sou pois. De que curso? Yeah.
Ora, um bocadinho. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Não, sempre havia mais passageiros. Oh. Ah, você não falava bem quem era. Está bom. Logo, então, senhora. Obrigada, então, tudo bem consigo? Então já. Vocês não se importam, pois não? Não. É que nós... Vim agora da... Da coisa da... Como é que chama ali da... Delatada. Delatada. Olha, primeiro lá, isso que eu com quem me conheça lá. Conhecemos, pois. Uma hora está lá assistir, não sei se... A alegria às vezes é o que... É o que dá. Pois é. Os alegria às vezes é uma tristeza, não é? Pois. É verdade. E depois a polícia, então, agora está em cima deles. Enfim. À parte, consigo, está tudo bem, não? Ah, comigo, onde... Bom, tenho andado mais ou menos bem. Às vezes pegam um tupeiro. Hoje a minha tuna andavam todos muito bem comportados. Estava lá a mãe de um, por cima a conduzir o carro, aquela malta, já não parecem os mesmos. É verdade. Ah, avisar aquela malta mais.